E em Floriano, uma chuva intensa atinge a cidade neste momento. A gente acaba de receber o vídeo, imagens também do que está acontecendo, fotos. Olha só, ruas. A situação também é crítica no Hospital Tibério Nunes, aí a foto do hospital, que é impressionante, né? Toda vez que chove, esse hospital sofre com as chuvas e aí começando o período chuvoso lá em Floriano, já começam também os problemas e as preocupações. Outras informações sobre esse temporal que atinge a Princesa do Sul, você vê no cidadeverde.com ao longo desta manhã e logo mais na nossa programação a partir do meio-dia no Jornal do Piauí.